É no ritmo da Copa do Mundo que o Kijiguense 2018. Para nós da Liga é um prazer imenso receber vocês, digo isso de coração, pois o nosso campeonato com vocês engrenou, alavancou mesmo, é o maior sucesso, graças ao apoio de vocês também. Quer dizer, amigo, que foi um campeonato muito longo, um campeonato bem disputado, competitivo, com 18 equipes, onde todas se empenharam e sabendo que só duas equipes chegariam ao final. Na minha opinião, chegou as melhores equipes, as que estavam mais preparadas para um momento, chegar à final, fizeram um jogo domingo, dia 26, um bom jogo. Espero que o jogo de hoje seja melhor ainda do que o de domingo passado. Afinal, a perspectiva do povo é grande, a expectativa da liga é grande, do público, todo o povo em geral participando, com muita emoção. A gente espera que ocorra tudo bem e que seja uma grande decisão. É no ritmo da Copa do Mundo que o Kijiguense 2018.